Erika Soares Barbosa. Te recebo. Victor Hugo Rodrigues dos Santos. Por meu marido. E te prometo. Ser fiel. Na alegria. E na tristeza. Na saúde. E na doença. Amando-te. E respeitando-te. Todos os dias. Da minha vida. When you lose something you can't replace. When you love someone but it goes to waste. Could it be? Thank you so much.